preciosíssima Twister. Rapaz, vamos falar pra você, viu? Eu montei esse motorzinho aqui, mas não sabia que ia correr tanto, não. Me surpreendeu esse motor aqui. Por isso, eu vou divulgar tudo que tem aqui. Pistão, enquadramento, carburador, o tipo de combustível que eu tô usando. Lógico, o brabo, né? Que não pode faltar. Melhor do Brasil, GRS Extreme HP. E eu vou mostrar tudo que tem nessa moto aqui. Combustível, pistão, tudo. O balanceamento, o tanto de porcentagem que eu tô usando. A transmissão que eu uso pro dia a dia. A transmissão que eu uso para acelerar tudo que dá top speed, né? E pneu, medida de pneu, tudo. Porque, vou falar para você, não é só motor que faz correr, viu? É aerodinâmica, transmissão, peso, arraste. Então, eu vou desmontar esse motor aqui. Mas tem um motivo. E é triste. Musiquinha do Chaves. Ai, meu Deus, é muito triste. Doutor, vê se você consegue pegar com a galera aqui, ó. Pai, eu acho que até dá, mas não tô querendo, não. Não? Ai, meu Deus do céu. Teve uma fratura exposta, cara. Como é que é? Suporte novo isso aqui? Chegou a arrancar o peito do motor. Galera, vou falar pra você. Essa moto aqui, eu quase caí com ela, porque chegou a travar a roda. Travou a roda e o negócio começou a patinar assim. Controlei, apertei a embreagem, soltou e foi. Principalmente, você entendeu? É por isso que ocasionou aqui uma fratura exposta. Mas a Zaima. A Zaima mandou uma belita cordada pra nós. Ai, meu Deus! Ó, tá embaladinha aqui bonitinha. Deixa eu o adesivo da Zaima aqui. Um, dois. Ó, Zaima, comércio de peças e preparações. Isso aí, galera, olha aqui, que linda bielinha forjada Zaima. Rapaz, essa biela é bruta, hein? Galera, essa aqui é a mesma biela que tá usando na moto Murilo. Aquela CB300 que ele rifou, turbo. É a mesma biela. Agora, pode fazer girar 14 mil aqui, que não vai ter problema de quebrar biela. Pistão é Zaima também, todo mundo sabe. Tem alguns vidinhos dela aí. É 79 Piratão. 79 Piratão. Vou desmontar aqui, vou tirar do motor, o editor vai fazer um esqueminha aí pra nós, pra filmar a gente, e vou arrancar. Não tem mais o que falar agora. Mão na massa. Não tem mais o que falar agora, é massa, filho. Agora é mão na obra, isso aí, pau no gato. Rapaziada, agora é a hora de desvendar o que aconteceu aqui, mano. Como vocês viram aí, infelizmente teve uma fratura exposta por conta da biela, que eu usava uma biela original, pino 17. Eu não indico, viu? Motor tipo assim, acima de 50 cavalos, eu não indico usar biela original. Mas eu fui teimoso, né? Fazer o quê? Tá aí o resultado. Vamos lá, desmontar a tampinha aqui. Vamos ver o que vai dar com esse trem aqui. Funcionador caseiro também, ó. Furei a tampa dele aqui. Fiz a rosca, coloquei um parafuso travante. E ó,
Modo guerra, filho. Aqui é tudo que dá. Não falha uma. Modo guerra, mas como tem um novo agora que o Altogiro lançou, eu vou lançar o brabo agora. Vou pegar aqui. Agora eu vou lançar esse aqui, ó. Não tem mais gambiarra. Prático e funcional. Meu Deus do céu, editor. Meu Deus, coração batendo a mil. Falar pra você, ó. Só de eu não ter caído aí. Só de eu não ter caído aqui dessa moto aqui já é uma vitória. Porque o negócio travou bonito mesmo, bonito. Mas o bom que travou e as válvulas travou fechada aqui, bonitinha. Tá suave. Cabeçote vai dar pra resgatar. Acho que no máximo aqui, no máximo deve ter entortado umas válvulas aqui, umas quatro válvulas no mínimo. Os comandinhos básico, depois vou falar um pouco sobre eles. Enquadramento que eu uso. Meu Deus, tem enquadramento pra bicheiro aqui, tio. Tá doido? Onde comando Vera? Trem tá colado, hein? Agora é a hora da verdade, hein? Rapaziada, agora é a hora, hein? Só que eu acho que eu vou deixar o próximo vídeo, hein? Não vou nada. Os caras vão ficar putos, amigo. Os caras vão querer me matar. Tem mais uma arruela aqui, deixa eu tirar. Quer que eu montei com duas arruelinhas? Pelo amor de Deus! Vamos ver. Nossa. O cabeçote primeiro, vai. Olha aqui, galera. Entortou as quatro válvulas. Mano, mas moeu. Rapaz, ó o anel pendurado. Ó o anel do pistão. Brincona. Ó o anel do pistão. Você tá doido. Rapaz, ó, ninguém olha primeiro aí o C antes que eu mostro pra eles. Ainda não mostrei, não. Meu Deus do céu. Olha isso aqui, mano. Mano, bagaçou, tio. Vamos dar uma olhada lá dentro agora, vocês. Uou! Rapaziada, o negócio tá brabo aqui, viu, mano? Quebrou foi tudo. Camisa, biela. Meu Deus. Aqui não tem junta, galera. Monto tudo sem junta. Tudo na cola. Por isso que é meio difícil de tirar mesmo. Mas com gentil vai sair. Tomar aqui, ó. Rezando aqui. Deixa eu tirar meio batendo aqui que o negócio tá bravo. Olha isso, mano. Tá doido. Mano, olha isso aqui, velho. Será que o motor tava girando? Ô, oh, mas arrancou flange, arrancou tudo, camisa. Olha aqui. Parece que o cara pegou um bolso, ó, você repassou o negócio. Galera, porque quebrou com força mesmo. Agora eu sei qual que é a importância de uma biela forjada. Mas olha, alguma coisa eu falo aqui, quando o motor vem muita potência, é nítido que precisa de umas peças forjadas. Isso daí é nítido. Apesar que nossas motos de bololô não usam nenhuma peça forjada, mas sempre tá passando por revisão. Todo bololô ou todo racha que a gente vai tirar, a gente desmonta, faz a revisão, tudo, e monta de novo. Pra evitar uma quebra, né? Não quer dizer que não vai quebrar, mas pra evitar uma quebra. E aqui, foi de acordo. Pelo amor de Deus, não sei nem por onde eu começo. Olha aí. Parte do pistão. Dei a linha pin 17, 79 foi pro saco. Vamos tirar aqui tudo, vamos ver se não consegue. Será que o Cauê consegue arrumar essa carcaça pra nós? Parte da biela, ó.
E o pino tá inteiro aqui, ó. Dá pra usar. Pino 17, dá pra usar ainda. Você tá parecendo um macho tirando o coelho da cartolina, ninguém. Então, cheio de surpresa. Ó, vou pegar por aqui o pedaço do pistão, ó. Não precisa nem pegar por dentro daqui do... Ah, o campo parece que tá normal. Os caras tá dando um tiro lá fora, lá, hein? Os caras tá dando uma regulada na Atma. Infelizmente, a notícia é triste, mas vamos fazer de tudo pra trazer esse motor. Trazer esse motor de volta. Lembrando que cheguei... A bomba do Rick aqui. Olha o que o Rick toma aqui, é bomba? Tem um motor inteiro guardado aí, ó. As carcaças aqui, ó. Zera, carcaça, tem um câmbio 6 marchas. Tem tudo guardado, as engrenagens, ó. Ó, tudo bonitinho. Ó. Tudo filé, embreagem, vira brequim, tem de quilo aqui também. Olha, biela. Bielina. Tem de monte. Tem até cilindro aqui. Ó. Dá pra sair rodando, né? Rapaziada, é isso aí. Notícia não é muito boa, mas o motorzinho tá ali. Cabeçote, creio que só se a gente trocar as válvulas, assentar de novo, fazer os 45 graus. É, infelizmente ali eu vou ter que desprensar o vidro, trocar a biela. Vai vir uma biela forjadinha agora da Zyman. E eu vou decidir, vou ver o que, que eu vou montar de pistão. Dá uma dica pra mim aí. O que, que eu monto de pistão, de tamanho de pistão nessa moto aí? Ah, o que for mais votado aí, mais comentado, eu vou montar. Mas ó, não vem com 100mm, 90, esses motor eu não gosto não, gosto de motor de... Vamos colocar aí, de 80 até 90mm. Vai, é ali é um 7.9 piratão, vai de 80 até 90mm. Aí eu monto, o que for, tiver mais comentado aí eu monto. E na hora da montagem ali eu vou passar todas as coordenadas. Vou vir mostrando balanceamento, taxa que eu uso, o modelo do pistão ali, o que, que eu tiro, o tanto que eu tiro em cima. E é isso aí, galera. Infelizmente, esse vídeo aqui eu termino triste, porque por fora não parecia que o estrago era tanto, né? Fazer o quê? Até o próximo vídeo.